Agora, vamos pegar seu flutuante. Vai, você consegue, Bink? Se ele não conseguir, ninguém consegue. Amélia e Bink, vocês vão ter que voar até o flutuante felino e ficar a postos. Pro Lu, pra Grace e pra Nola poderem soltá-lo do chão. Depois vem a parte difícil. Vocês vão ter que realizar um super looping lupado pra soltar o flutuante das cordas de balanço. Entendeu, Bink? Molezinha! É só mirar o puxa-coisas no felino flutuante que o Bink e a Amélia fazem o resto. Puxa-coisas em posição. Olha, vocês vão ter que correr. O sol já vai nascer. E quando tem sol, a Amélia não enxerga. Sem contar que os humanos vão levantar. Não se preocupem, amiguinhos Pushy. Eu e o Bink damos conta disso. Patas à obra! Tá preso! Ai. É claro! Nós esquecemos do Super Looping Lupado! Acha que tá pronto? Você acha que eu tô? Com brinqueza! Então vamos nessa! Isso! Vai, puxem! Tá solto! E vindo na nossa direção! Flutuante ao chão! Eu pego! Arrasou, Bink! Perfeito! Bom trabalho, agentes! Mas ainda tem um probleminha. O sol nasceu! Deixem comigo! Vem cá, Amélia! Voa embaixo de mim! Eu bloqueio o sol pra você! Bem pensado, Bink! Você primeiro! Estou orgulhosa de você, Bink! O céu vai ficar menos solitário agora que eu vou ter sua companhia! Poxa! Mas é hora dos morcegos dormirem! Boa noite, Amélia! Ou eu devia dizer bom dia! Agentes, a humana maior tá indo levar o lixo! Repito, humana com lixo! Gordon, abre o painel de entrada! Não é hora do alien de treino, Gordon! Não é o alien de treino, Bink! É um de verdade! Meus bigodes! Ai, alien! Zumbidos amarelos! Codinome, abelha! Hoje não, alien! Hoje não! Prontinho!